Ah. Aí tava bem na frente. Ah. Aí ele me levou lá nas casas, né? Lá que eu tinha que ir lá nas casas. Ah. Aí eu peguei e fui lá no Cabanel, né? Bom Ah, dia. bom dia. Eu mandei até um recado pra ti. Tu não trabalha assim, nada não? Rapaz, eu já tô trabalhando já, velho. Tô trabalhando lá na fazenda Antônio lá. Parião. O cara vai trabalhar mais eu na fábrica de broca. Aí eu tenho dois lá, botar um aí pra lá. Pá. É, ninguém usa não, eu vou parar de usar. Eu tenho um pouco de trabalho, eu tenho outra história. É, outra história, quando eu tô tentando de usar. É ruim demais, mano. Tô vendo. Com isso. Adesivo lá. Aí sim. A arrumação não tá nada. Aqui eu vou pintar. É, pinta de preto. É, tu tem que tirar pintar de preto, é? O tanque foi pintado, foi? Não, Ah, trocou o banco. foi que banco que tava lá, aquele lá. Tava todo rasgado. Tá tudo rasgado. É novo, novo. Tampa nova. Você tá esfriando aqui pra lavar. Aí sim, agora ficou saudade e a bichinha chegou. Trocou isso aqui, ó. É, e olha lá, tem que trocar também, logo logo. Aí sim. Eu vou lá então, nego. Que daí vai precisar da moto pra colocar a luz lá na casa dele. Ó, pode bom.